do lado. Tem runas ali, no peito dele, mas não consigo entender bem. Aqui diz: sacrifique suas armas no centro da água. Desperte o berço do mundo novamente. Espera. Jogar nossas armas na água? Acho que pra você isso não é problema. Você vai jogar? O machado não voltou. Naufrágio bem ali, tá vendo? E aquela é a estátua do Thor, mas dá pra ver bem mais agora. A água baixou depois da serpente. Ah, por isso essa praia não existia antes, viu? A montanha tá ali. Olha, aquele lugar leva do pé da montanha até o Templo Dourado. Tudo ficava abaixo da superfície. Menos a estátua. Legal, né? Tem até uma doca perto da bandeira. Vamos à doca antes, né? Vamos ser os primeiros a pisar ali depois de um tempão. Conhece aquela serpente? É um dos gigantes. Ele é tão grande que dá uma volta em torno do mundo e morde o próprio rabo. Que exagero. Sei lá. Pra mim parecia bem grande. Você acha que isso tá aqui? Muito tempo. É o caminho até a montanha? Parece que sim. Olha só, é o Barbudão e a cria dele. Tem uma coisa pra vocês dois. Brock? Como você... Não é da sua conta. Vem aqui, tem uma coisa pra vocês. E tira o olho do meu lugar. Eu achei primeiro. Tá bom. O que será que ele quer? Testar nossa paciência. Quando souberem da minha loja nova, o povo vai aparecer. Eles vão ficar doidos pra dar uma olhada nos meus produtos. Vocês vão ver. Vocês andam sempre com essa pressa? Nossa!
pilhas de pedras ali, com a chave de Yggdrasil, vocês podem abrir uma porta mágica para os galhos da Árvore do Mundo. Um atalho entre reinos. Se encontrarem alguma por aí, usem para voltar para cá rápido. Mas o sentido é único. Direto para cá e mais nada. E em nenhuma hipótese, nunca, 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 nunquinha mesmo, mas nunca se joguem da beira, a não ser que queiram morrer. Bom, não tem por que a gente querer isso. Gostei de ver. Júnior? O que vai ser? Sei que o seu sorriso e armadura é suficiente, mas pra que arriscar?
boas. E aí? Estão esperando minhas palavras sábias? Concentre-se. Não conheço essas runas. Com uma cifra, eu posso até entender.
Mas, moleque, meu bagulho, velho. Ainda não consigo ler. Aí, quem que é isso aqui, velho? Tá aqui. Eu não explodi, não. Lista! Não posso ainda. Aqui, garoto. É algum tipo de desenho. Talvez um mapa? Um mapa do tesouro!
Alguma coisa lá em cima. Eu queria ter feito uma viagem assim com a mamãe. Ela lutava, não é? Sim, lutava. Lindamente. A gente precisa achar uma cifra. O que era aquilo? Cuidado, pai! Mais um aqui. Olha, é a serpente do mundo. Ele é muito maior do que eu pensei. Ah, olha, ele mordeu o Thor. Ou vai morder, eu acho. Ainda não consigo ler. Eu disse, tem o que é isso? Que cheiro horrível. Veneno.
que eu fiz, mas consegui. Ei, é um fragmento de cifra linguística. A gente devia procurar mais. Oh, o que eram aquelas coisas? Fediam pra caramba. Sua mãe o chamava de Mastros de Maldição. Magia tóxica. Ela me ensinou uma forma de desativá-los. O quê? É engraçado imaginar ela te ensinando alguma coisa. Sim. Nossa, quanta neblina aqui. Outro anão. Vamos. Não, ele não importa. Com licença, mas como você arrumou esse machado? Não é da sua conta. Eu não vou discordar disso, mas eu conheço essa lâmina. É das nossas, mas mas não era pra você. Saia da frente. Não dá. Fizemos pra uma mulher que eu, bom, eu gosto muito e eu acharia bem desagradável se você tivesse feito alguma coisa com ela. Era da minha mãe. Deixou pro meu pai antes de morrer. A Fei morreu? Eu sinto muito por isso. Era uma grande guerreira. E uma boa pessoa.
Tá bom. Eu vou fazer melhorias no machado. Mas ninguém te pediu. Bom, é verdade. Mas a sua mãe faria questão que eu desse um jeito no vandalismo cometido contra o machado dela pelo meu irmão. Sabia? Você é irmão do Brock. É a outra metade da marca. Aquele azul é seu irmão? É. Mas meu talento é muito superior. É sério. Juro por Freya. Não desfaça nada. Só melhore o que foi feito. Tá. Mas você pode colocar ele ali? O cabo tá... Não. Nojento. Tá bom, então. Eu vou só... Isso é sangue seco. O que você estava fazendo? Ah, isso. Eu chamo de Move-Cell. Na montanha tem um monte de recursos raros. E depois de pegar, eu preciso trazer tudo pra baixo. Você sabe consertar? Nem um pouquinho. Vamos lá, então. O que mais eu ia dizer?
Não sei. Estamos chegando mais perto da montanha? Estamos. Ela não via mesmo que eu tinha pensado.
mais. Lista! Quase pronto! Pode achar algo pra usar aqui. Vamos voltar. Vamos precisar de alguma coisa pra passar por essa. Atreus, comigo. Tô indo. Será que eu posso carregar ela nessa última parte do caminho? Eu disse não. Por quê? Ela era bem mais importante pra mim. O quê? Eu só passava mais tempo com ela. Você vivia fora caçando. É melhor você parar de falar. Nada mal, mas também não foi lá essas coisas.
adianta, vai ficar dando pra ver aqui. Porta ainda. Vai ter aí. Vou na próxima.